rápido, já de cá para lá, temos de ser rápidos a recuperar para trás. Yeah.
Equipa!
Thank you.
Thank you.
entrada, André. Anda, ajuda agora a baixar, André. Rapidamente a baixar lá para trás. Parar na frente, não entrem a quem? Bora, Thank you.
Thank you.
Não. Fica cá, cara. É o que fica. Fica. Vamos lá, tem que ser lá atrás, tem que passar aqui.
Bora, gritar bem alto, agradecer aos pais e assim tiramos uma foto, tá bem? Um, dois, três. Não, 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 não